Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Luiz, hoje estamos para mais um vídeo pro canal Marcelo Agentes BR. E hoje galera, é um vídeo onde eu estou muito feliz porque eu consegui, pessoal, chegar às 3 runas X naquele evento do Dr. Victor, que você tinha que comprar células para ir ganhando pontos e ir ganhando recompensas muito tops. Aí tinha as recompensas lá, que se eu não me engano, e até 255 elementos, um trem assim. E eu cheguei até 3 runas X, que estão aqui, ó. Olha que massa. 3 runas X. Que precisava de 15 mil pontos, pessoal. E aí, pessoal, eu consegui chegar nessas 3 runas X. Minhas joias aqui acabaram, ó. Muito. Agora meu ex vai ficar por runa X. Olha aqui ele. Já está aqui com uma runa X. Nossa, que facada. Então, eu tenho que tirar essas duas runas, que eu vou tirar depois da corrida, porque eu vou começar a juntar joias pra corrida. E eu vou entrar na Osmitos BR, que é a equipe dos inscritos, pra quem não sabe. E vou fazer a corrida lá na equipe mesmo, beleza? Então, pessoal, a foto vai estar aparecendo pra vocês de como eu fiquei. E eu ainda ganhei 50 joias por ter ficado numa boa posição no ranking mundial. Então, eu tô muito feliz. 50 joias nada, né? 25, se eu não me engano. Não lembro. Acho que foi, sei lá. Vai aparecer a foto. Queria mandar um salve pro Alisson. E bora atacar umas vezes no modo jogador, porque eu quero chegar logo na Ouro 1, beleza? Então, deixa eu tirar aqui. Bora tá tirando. Pera aí. Bora colocar aqui então Vada Magma. Vada Magma. Vou colocar aqui. Dr. Victor. E colocar aqui o Nautilus, tá bom? Então agora bora atacar aqui com nossa equipe mais forte do jogo. Beleza. Então agora vamos começar o ataque. Bora atacar esse aqui mesmo, porque eu sou bicho doido. Eu sei que eles são nível 130, mas eu sou bicho doido. E eu acho que eu fiz uma besteira danada, viu? Foi a besteira mais danada que eu já fiz na minha vida, atacar esse cara. Vou perder feio. Ó. Até aqui. Bora lá, se eu conseguir atordoar esse Ingiva, vai ficar muito. Nossa, aí sim, hein? Aí sim, galera, bora devorar resistência. E nossa vitória está encaminhada, só torcer para não vir especial de ninguém. Bora usar poder confluente. Fez nada ali no. Beleza, galera, tá top. Vamos vencer aqui então. Acabou errando no Atum. Eu acho que isso vai atrapalhar um pouco. Não tanto. Bora causar um dano nesse Torde. Porque aí ele vai morrer queimado e envenenado. E vai estar pulando o Atum. Pra quem não sabe, quando o monstro morre com esses status, pula o próximo monstro que vem depois dele. Que no caso aqui é o Atum. Então pulou já pro meu ex. Muito top. Foi uma jogada de mestre. Bora usar aqui. Não atordoou. E ele vai atacar uma vez. Tomara que ele não use um ataque da escudo. Todo grupal. Vai, será que eu vou perder? Não, ele vai ficar sem resistência. Aí ele vai ter que carregar. Top, tá top, tá top. Bora detonar ele aqui. Então, batalha finalizada. 24 troféus pra casa. E é isso aí, galera. Rumo a 100 joias. Ah, já fui atacado, véi. Ah. Já fui atacado. Ganhei quase nada de troféu porque eu fui atacado. Olha lá, tá com 411, agora eu tô com 416. Que legal. Bora atacar esse aqui então. Tem pouco tanque ali, mas não faz tanta diferença não. Runa de vida, velho. Não acredito. Então bora aqui, ataque de Chedonio. Vamos estar devorando resistência aqui. Um ataque já manual da Terra. Recarrega, por favor, obrigado. Poder confluente, causa danos aí. Ah, errou no voltar, logo no que não podia errar. Mas não fez tanta diferença também.
Bora lá, vai ter que recarregar. Eu espero, né? Eu espero que ele recarregue. Boa. Bora aqui usar o outro grupal pra detonar a equipe inimiga e levar a vitória pra casa. Velho, meu Exo já tá muito rápido. Imagina quando eu colocar um runa X de velo nele. Ele vai ficar mais rápido ainda. Quando eu tirar a runa X de força e colocar mais uma de velo de força, velho, vai ficar muito mais forte. Ficar forte mesmo. Então bora atacar aqui o Lolo Mantinaldi, que dá 22 troféus. Sei não, hein, acho que... Pera, Exo. Vai, depende de você, Exo. Não erra, Exo. Boa, Exo. Te adoro, né? Te adoro. Até agora, bora tá devorando resistência. Quando a Tets devora resistência, só um grupal pra salvar os inimigos. Poder confluente. Não venha especial, por favor. Eu odeio seu especial, não venha. Boa. Bora tá destruindo a equipe inimiga. É, errou ali no Giva. O máximo que ele pode fazer é cegar. Grupal. Não cegou, fez isso aí. Essa besteira aí, né? Podia ter cegado grupal e finaliza então a batalha. Então foi uma batalha bem fácil. As três batalhas foram fáceis, na verdade, tá bom? Porque meu Exo começou, né? Facilita muito. O Exo tá muito mais rápido que minha Tets. É uma besteira, né? Vocês devem estar olhando. Cara, o stunner dele é mais devagar que o Strike. Que besteira que ele fez. Mas é isso aí. Eu gosto do Exo. É isso aí, pessoal. Então bora tá tirando esses monstros do ataque. Pra eles começarem a defender, né? Porque defesa é o que importa. Cadê? Cadê? Qual que era? Ah, era Tets. Já tô esquecendo aqui. Então, pessoal. Nos prêmios lá do evento das células, também tinha 120 células do Igursus. Que no caso eu ganhei já 120 células, eu fabriquei, ou seja, eu gastei 100. E sobrou 36, porque eu já tinha 16. Então eu ganhei 120, eu fiquei com 100 e... Pera aí. Eu fiquei com 116. Não, eu fiquei com 100... É, sei lá, eu sou ruim de conta. Só sei que eu gastei 100, sobrou 100... E sobrou 36, então tinha 136 células dele, gastando 100 para fabricar ele, então ficou top, fabricando. Olha que massa, galera. Peraí, subir de nível. Posso evoluir muitos raros pro nível máximo. Olha o rodente, o tanto de células que eu tenho dele, 5.374, dá pra pôr ele 5 estrelas. E ele é sim um épico muito top, um raro, raro muito top, tô doidão aqui. Peraí. E bora então aqui pro esse bicho aqui, pra extrair, tá top. E o meu Lacroque também tá nível 5 estrelas já, cadê ele? Pera aí, tá no de terra, se eu não me engano. Aquele aqui, ó. Já pode ir pra 5 estrelas, meu Lacroque. Direto do grupal, é um bom raro. Aí fica a escolha de qual raro eu utilizo nas guerras, né? E equipe os Mitos BR tá dando muito certo, ganhamos a guerra de 100 moedas com apenas 10 membros. E agora vamos para uma guerra de 30 membros e eu trago o resultado para vocês, tá bom? Então, pessoal, no mais é isso. Até o próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostarem, deixa o like aí. E tamo junto, galera. Até o próximo vídeo e tchau. Forte abraço.